Quero fazer aqui uma defesa do questionamento que foi feito hoje quanto à questão moral do nosso ministro Tarcísio. Acima de tudo, o ministro Tarcísio é servidor desta casa, consultor legislativo, reconhecido e respeitado por todos os parlamentares. Tem uma história, tem uma trajetória, regressa a essa casa, mas nesta casa aqui, o ministro Tarcísio sempre foi uma pessoa respeitada, reconhecida, consultada por todos nós. Então eu quero fazer uma saudação aqui a todos os servidores dessa casa, fazer uma defesa incondicional da figura do nosso ministro Tarcísio. Naturalmente, o deputado hoje fez um desabafo, eu vou entender como desabafo, é preciso a compreensão do gesto político do qual ele faz, do qual ele tem os seus representantes, mas de maneira alguma eu queria inclusive fazer essa defesa e pedir, possível, retirar inclusive as ofensas que foram feitas ao ministro Tarcísio e à sua equipe. Como servidor dessa casa, um desrespeito, porque, de novo, porque conhece o processo legislativo, conhece a legalidade, uma pessoa que quando esteve com a gente, vai voltar naturalmente assim que sair do Ministério para essa casa aqui, sempre atendeu a todos os parlamentares, a todas as bancadas, então não é só uma ofensa à pessoa dele, aos consultores aqui dessa casa, que com certeza um dos quadros mais qualificados que o Brasil tem são os consultores legislativos da Câmara dos Deputados. Foi o primeiro encantamento meu, que eu vou dizer quando eu cheguei aqui, foi da qualidade, da moralidade, da integridade dos profissionais aqui dessa casa. Eu não posso acreditar e não vou acreditar que tenha alguma questão moral. Portanto, eu quero fazer uma defesa de todos os servidores, da pessoa do Tarcísio, da pessoa da sua equipe. E naturalmente, outros parlamentares que estão que respaldado no desabafo, né, do meu colega que fez aqui em plenário, estão aí fazendo, arrumando outros argumentos, mas que sabe que não se sustenta, por isso que esses argumentos eles não existiam, tiveram tempo de sobra para poder fazer as investigações, fazer esse levantamento, então não podemos acreditar também, porque foi feito, de novo, eu trato como desabafo, não foi apresentada nenhuma prova concreta, não tem nada exposto aqui nessa casa, para encerrar, deputado. Esse texto se mantém com a sua integridade e toda a sua equipe que o conduziu. Então, eu quero pedir novamente, né, que se pudesse, naturalmente, ser retirado dos anéis dessa casa, todas as palavras de ofensa que foram feitas ao ministro Tarcísio e à sua equipe, que seria um desrespeito a todos os servidores concursados efetivos da Câmara dos Deputados.